Olá, bailadores, tudo bem? Como vocês estão? Vamos lá, mais um pedacinho da colombiana, né? Que já está pronta. E agora eu estou juntando os pedacinhos, tentando decorar a sequência inteira. Bora lá? Vou fazer de costas com. Perdi com. De frente, né? E de costas com o leque. Vocês podem dançar com um ou com o outro, tá? Esse aqui é um pouquinho mais difícil. Tá aqui. Vamos que vamos. Thank you.
esqueci. Normal, mas difícil é certinho, tá? Então é isso, gente. Curte, compartilha. Deixe seus comentários, né? E... já tô voltando a fazer show presencial, tá? A aula ainda não, porque não liberaram ainda aqui no Rio. As academias, mais festas, eventos, né? Particulares. Pagos, né? Claro, porque esse tempo inteiro sem ganhar dinheiro com aula, fiz dinheiro, né? Então não dá pra ficar fazendo festa sem cachê, não. Mas a gente conversa. Espero que continue assim. Deixe seu like, seu comentário, se quiser me ajudar. Tá aqui meu Pix. Grande beijo. Até a próxima aula.